Olá, boa noite a todos. Sejam todos bem-vindos à aula aberta do curso Signwriting, a escrita de sinais, daqui do NAU, da UEMA, a Universidade Estadual do Maranhão. Então, inicialmente, iniciamos nosso curso na semana passada e nós estamos hoje realizando nossa segunda aula aos alunos matriculados neste curso. Então, sejam todos bem-vindos aos cursistas matriculados. Então, vocês que ainda não se matricularam também, aos interessados que estão no curso, também muito bem-vindos. Então, é organizado pelo NAU, o Núcleo de Acessibilidade da UEMA. E o NAU é representado pela professora Marilda. Este é o sinal dela. Ela, infelizmente, não pôde estar presente por motivo de doença. Então, esperamos que ela se recupere o mais rápido possível. Se você, cursista, está matriculado e não conseguiu assistir à live, fique tranquilo, ficará gravado e você pode visualizar esta aula a qualquer momento no link do YouTube, no Now. Então, teremos agora duas convidadas especiais, a professora Débora Vanderlei. Ela é doutora em informática na educação pela UFRGS, a Federal do Rio Grande do Sul. Ela também na Universidade de Paris e trabalha no pós-doutorado da Universidade Católica Portuguesa. É professora também pela UFSC. Também a professora Mariane Stampfer. Ela é doutora em informática na educação pela Federal do Rio Grande do Sul. Ela estuda e estudou, formada pela Universidade Católica. Ela é especialista na área da terminologia e também em signwriting. E as duas professoras, a Mariane e também a professora Débora, elas participarão hoje na roda de conversa do Ministério da Educação, ambas com aulas no Enem. Participaram das aulas, das gravações, no ano de 2017 ao ano de 2019. E também a professora Débora, no ano de 2018 e 2019. Então, muito resumido, o currículo delas é muito extenso. Eu apenas resumi o currículo. E agora, elas terão a oportunidade, daqui a pouco, de se apresentarem. Ficamos muito gratos e felizes por terem sido minhas professoras no curso de Letras Libras, fica aqui a minha gratidão e muito obrigado pela presença. Desejamos um bom evento a todos. Professora, agora vocês têm a oportunidade de se apresentarem. Primeiramente, a professora Débora. Muito obrigado pelo convite, Ricardo, a Mariane, queridos alunos que estão aqui assistindo. Trouxe para a gente ter uma excelente roda de conversa, que possa ser bem claro, que vocês entendam bastante da escrita de sinais. Boa noite a todos, cada um de vocês, queridos alunos aqui da UEMA e mais os pesquisadores, todos que estão aqui presentes. Eu agradeço a presença do professor Ricardo, que me convidou para estar aqui, e também aos intérpretes, a toda a equipe técnica que está organizando, pelo apoio, ajuda nessa roda de conversa, que é muito importante esse tema da escrita de sinais. A gente quer o desenvolvimento, né, que tenha cada vez mais o uso da escrita de sinais. E o Ricardo está trabalhando nessa divulgação. Nós não queremos uso reduzido, né? A gente quer ampliar isso. Então, isso deixa a gente feliz de estar fazendo esse trabalho. Então, os alunos matriculados, também interessados no curso Signwriting, alguns já são alunos matriculados, alguns ainda não, primeira vez,
matriculados aqui no curso. Então, nós ficamos muito felizes porque estão iniciando aí os primeiros passos no aprendizado do Sign-Write. Nós ficamos muito felizes por esse aprendizado e tenhamos certeza que vai dar tudo certo. Então, nós sabemos que a professora Mariane e também a professora Débora têm muita experiência com Sign-Write, com a escrita de sinais, muita experiência nessa área. Eu quero pedir para a professora Débora explicar um pouquinho da sua experiência com a escrita de sinais. Vou contar um pouquinho da história de como começou, né? Meu primeiro contato com a escrita de sinais. Então, primeiro é visualizar. De início, eu fiquei assim na dúvida, né? Como que se aplica na escrita de sinais à comunidade surda? Né? Como é que eles podem usar, como é que eles podem aprender a escrita de sinais, né? Adquirir. Então, eu aceitei, né, o desafio de pesquisar, né? E encontrei, né, percebi a importância da escrita de sinais para a comunidade surda, né? Para o desenvolvimento da habilidade dos surdos, né? Também a literatura surda é importante, né, para a comunicação, né, como registrar o pensamento, né, que é visual, como que é possível se expressar e registrar esse pensamento, né? Então, isso é o principal, né? Então, adquirir experiência até hoje, a gente busca ampliar, né, esse conhecimento. A professora Débora, ela é mestre e doutora nesta área, Sign-Write, especialista na área. Sim, também trabalho nessa área. Quero ingressar na UEMA, se possível. Então, ela tem vários estudos nesta área. Então, agora a professora Mariane, conte um pouco da sua experiência. Sim, eu também tenho o primeiro contato na escrita de sinais, né, muito tempo atrás, né, quando eu era bem jovem. Então, comecei a estudar, né, que me entregaram. Então, comecei a pesquisar sobre isso, né. Então, meu professor da área, né, era um pouco difícil a comunicação, né, para ensinar os surdos. Era complicado, né? Entanto, ele me chamou para trabalhar junto, né? Na área de tecnologia. Então, comecei a conversar, a sinalizar. Mas não havia intérprete nessa época, né? Então, eu precisava escrever, né, para facilitar a comunicação, né? E eu comecei a aprender cada vez mais da tecnologia. Então, eu acredito que isso vai ajudar a vida dos SUS, né? Cada um deles a se desenvolver, a ter sucesso na tecnologia. Então, o professor me fazia as perguntas por escrito. Eu pensava, o professor está inventando, né? Como assim? Para ensinar os sinais, né? Então, não dava muita credibilidade, né? Mas até que eu encontrei o sistema de escrita de sinais, né? Tive o primeiro contato com o professor, que me despertou para esse sistema, que eu nunca tinha tido contato, né? Comecei a progredir no processo de comunicação, apesar da timidez, né? Então, comecei a divulgar, né, esse sistema da escrita. Então, vim em vários polos, né, a necessidade de estudar. Porque não tenho conhecimento suficiente, falta de informação, né? Então, é preciso abrir o livro. Por exemplo, a língua de sinais americana, né? Então, alguns acham que a gente não pode estudar idiomas, né,
como a SL, né? Mas e tem a comunicação escrita, né? Então, também como é que se aplica a Libras, né? Então, eu comecei a buscar e então comecei a escrever, né, para os profissionais, até começar a entender. Então, isso esclareceu para mim, porque o professor, ele pensava que dava para mim os sinais em geral, né, usar, mas então o professor era difícil a comunicação, né, da língua de sinais por escrito, né? Então, por um longo período, né, foi necessário usar vídeos, né, tá baixando o vídeo. Mas esse processo foi mudando, né? Então, lá atrás, 1996, né, de idade 21 para 20 anos, então eu não sabia, né? Então, desde então se tem divulgado a escrita de sinais, né? Então, essa é a minha experiência até hoje. Então, o primeiro sinal que você catalogou foi o sinal de casa? Sim. Aí comecei a contextualizar aos poucos. Então, eu recebi o conselho, né? Começou o financiamento, né, do programa, comecei a trabalhar. Aí comecei a me chamar para trabalho de intérprete, a tradução da Libras para o português, e com o tempo comecei a adquirir o sistema. Depois de um ano, comecei na escola de surdos, né, educação infantil. Convidada foi bastante dificuldade, né? Fez convite da escola. Então, por 2 anos eu tive essa preocupação, né? De trabalho de professor, né? De estar ensinando os surdos. Eu não aceitei. Então, conversei com a escola. Então, finalmente o diretor aceitou, né? Então, eu comecei, né, nessa jornada profissional até agora. Legal, muito bom, muito interessante. Você falou com relação ao CD. Hoje nós não vemos CD em circulação. Tem muito pouco, pouquíssimo. Então, se registrassem CD, hoje Sim, o realmente. trabalho todo teria sido desperdiçado. Então, o papel, não, o papel é algo concreto. Permanece por muito tempo. Então, que legal a experiência da professora Mariane. E queremos também saber da professora Débora com relação ao celular, como é a aceitação dos surdos com relação ao SignWriting. Vão para a escola, ensina na escola a escrita de sinais, porque nós sabemos que a comunidade surda, também os ouvintes, alguns ouvintes, principalmente, falar: ah, a escrita de sinais Não precisa. não precisa, Não não é útil, é impossível manter esse sistema. Porém, eu pergunto para vocês, com relação aos surdos, como é a aceitação deles sobre a escrita de sinais, o SignWriting? Ok. Então, temos uma vivência de algumas pessoas que elas realmente não aceitam, que elas tipo falam que é para deixar para lá, mas outras gostam, amam mesmo de paixão sobre essa questão. Então, tem alunos no Letras Libras, por exemplo, que eles divulgam, fazem panfletos em congresso e tudo mais, participam, gostam das palestras e tudo mais. Então, assim, são alunos que são bem empolgados com essa questão da divulgação. São alunos que amam o desenvolvimento também junto com o professor, estão lá junto com o professor, acham interessante, principalmente
as pessoas que querem ingressar nessa área mesmo, para trabalhar diretamente com o sign language, estudar, fazer esses estudos. Em casa, por exemplo, tem alguns surdos que parece que começou, que alguns alunos começaram a pedir, que eles começaram a pedir para alguns alunos fazerem sign language, assim, mas parece que eles não tinham desejo, não tinham interesse, então eles começaram a pensar para criar brincadeiras relacionadas a sign language para aprender a participação, para saber se eles já vão desenvolver. Então, eles começaram a ficar animados com essa questão e tudo mais. Eles viram que eram legais e tudo mais. Então, percebemos o quê? Que podíamos usar estratégias para que possam incentivar esse gostar dos alunos. Por exemplo, colocar algumas palavras, algumas vezes eles ficam distraídos com relação à matéria e tudo mais, mas aí a gente coloca algumas estratégias. Por exemplo, eles copiam, colocam lá o desenho do sign language e tudo mais, então eles copiam, então tem um aparelho assim, que eles colocam, e isso faz com que eles prendam a atenção e tudo mais para a senhora. Eles conseguem ver o número copiar, depois eles ficam livres. É algo natural. Isso vai depender muito da prática que desenvolve o cognitivo deles. Então, eles precisam o quê? Ser incentivados a aceitar. Assim, não pode ser uma exigência. Você tem que pedir, não pode ser algo duro. Tem que ser algo flexível, tem que usar suas estratégias e tudo mais. Outra coisa que eu acho também interessante, que é possível dentro da sala de aula, por exemplo, usar sign language, que é tanto usado dentro quanto fora, porque pode se utilizar através de brincadeiras também. Nesse contexto, assim, você dá, por exemplo, pedra, aí você, por exemplo, a pessoa está caminhando e tudo mais, tem um número aí, faz uma adaptação através da configuração de mão e tudo mais, que é aquele joguinho de tabuleiro, e ele consegue fazer através do sign language também. Então, o surdo ele começa a compartilhar fora da sala de aula também, com outros amigos, com outros alunos também. E dentro do Letras Libras, eu já tive algumas experiências também pela UFSC, que, por exemplo, com ouvintes que eles acham difícil, que, não, me desculpe, mas, assim, principalmente o quê? O ouvinte tem interesse, o ouvinte tem muito interesse em aprender sign language, igual o surdo. O surdo também tem interesse, só que alguns alunos, então, eles têm interesse por igual, simultaneamente, tanto o ouvinte quanto o surdo, eles têm interesse no aprendizado sign language, tudo mais. Eles percebem os desenhos, eles acham interessante, tudo mais, vem as estratégias, então eles conseguem desenhar, fazer um bom desenvolvimento. Então, professora Mariane, você. Sim, então, o principal é se aplicar aos surdos, né? Então, por exemplo, hoje está mudando, né? Antigamente, no começo, era só reclamação, né? As pessoas tinham forte opinião negativa sobre a escrita de sinais, né? Então, os surdos normalmente têm assim, o básico do português para escrever e têm dificuldade a se expressar por escrito, né? Então, mas com o sistema de escrita de sinais, às vezes fica um pouco assustado, né? Mas a aceitação tem mudado, né? Tem progredido nesse sentido, né? Então, eu percebi, em relação aos surdos, né? Que muitos pensam que o português é o mais importante, né? Então, tem aquela obrigação no trabalho, na escola, né? Todo o ensino fundamental e médio, né? Então, existe essa disputa, né? Em relação à importância de se usar a língua portuguesa escrita, né? Então, eu já entrevistei alguns alunos surdos, né? No passado, por exemplo, nesse período, então, alguns surdos adultos, por exemplo, me responderam o seguinte, né, que a escrita de sinais é importante, me ajuda, é importante para conhecer a Libras, né, ajuda a ampliar a visão, mas alguns não querem usar, né, a escrita, né, preferem. Então, hoje, isso tem mudado, né, então, está propagando, né, esse conhecimento, né, tem sido mais impresso, né, em relação às crianças, tem literatura para as crianças surdas, né, então tem progredido cada vez mais. Também tem ampliado a pesquisa, mestrados,
que querem visualizar ainda mais, né, a importância da escrita de sinais, né? Então, hoje, o que eu tenho observado em relação aos surdos é que tem o desejo de aprender o português e escrito e também a língua de sinais, mas realmente eles escolhem, preferem usar a escrita de sinais, né? Mas muitos surdos que não conseguem se expressar bem em português estão substituindo hoje, né? Usando a escrita de sinais. Então eles querem aglutinar esse conhecimento, tanto da escrita de sinais quanto a escrita em português, né? Então é um pensamento que tem progredido, tem melhorado com o passar do tempo. Então a escrita de sinais tem que ser usada ainda mais com o uso da tecnologia. Por exemplo, no futuro, se por exemplo o trabalho de tradução, né? Então, se a gente tiver a utilização ainda maior da escrita de sinais, isso é importante para o uso e também ajudar, né, os surdos em relação ao conhecimento também em português, né? Então, parece que a aceitação está bem maior do que há um tempo atrás. Também a pessoa, o surdo, ele também vê, antes ele reclamava bastante, né? Aí foi o que aconteceu, parece que ele começou a repensar sobre isso, e hoje ele tem um desejo maior na questão do aprendizado sobre essa questão, por conta das experiências que ele já teve. Também não eram experiências ruins, já estranha, né, tudo mais. Então, hoje ele acha legal, ele não reclama sobre isso, porque hoje ele já compreendeu que isso é uma melhoria dentro do sistema. Às vezes, a decorrer do processo, tem sim essa mudança. Então, o SignRight, ele pode ser incluso em alguns glossários, inclusive já tem alguns glossários que foram inclusos. O SignRight, por exemplo, o dicionário do Capovira já foi incluso, o SignRight, alguns dicionários impressos, que a professora Mariane falou, três ou mais dicionários publicados, impressos, que já tem a escrita de sinais. Então, isso está sendo divulgado, disseminado a cada dia. Eu comecei a estudar SignRight, ainda não estava no curso de Letras Livres, e eu fiquei muito interessado pelo tema, e fiquei muito encantado. E depois, quando eu entrei no Letras Livres, na UFSC, e eu vi na biblioteca uma placa, SignRight, boa noite, vi lá o desenho, então fiquei encantado. Achei muito legal. Aqui, nas Deveria ser universidades usado. aqui, também deveria ser usado. A professora Débora falou com relação, Como coordenadora é do curso de coordenadora do curso de Letras Livres presencial. finalizei. E nós sabemos que esse trabalho, como é que se dá esse trabalho na UFSC de divulgação? Eu não entendi muito bem a pergunta. Eu fui coordenadora, sabe? Se não sabemos que o CD ele é um meio de divulgação de SignRight, correto? Então, a divulgação. As pessoas falam sobre a questão da coordenação de letras, né? Como é que faz essa divulgação para algumas? Através de entrevistas, pelas curiosidades que tem também, a gente vai mostrando tudo mais. O que significa, como é, com as configurações de mãos utilizadas. Então, a gente faz todo um detalhamento através de texto também, mostrando para o pessoal de fora, que tem curiosidade também, através também das tecnologias, que é possível também. Tem a questão dos sites também, que podem dar uma olhada também, que é possível visualizar, que tem algumas expressões também, tem como conversar também, frente a frente com a pessoa. Tem professores também, através de sala de aula também, que detalham a questão, que detalham os sinais que são. Que são da área também, com a Mariane e tudo mais, que mostram regularmente sobre essa questão de como é escrita, também tem as impressões. Então, essas são formas de divulgação. É uma coisa bem interessante aos alunos cursistas. Eu peço que vocês, caso queiram complementar, fiquem à vontade, alguma dúvida.
Agora é a oportunidade. Vocês são os alunos, podem perguntar no chat do YouTube, podem fazer as suas perguntas, fiquem à vontade. Pode fazer pergunta escrita em língua portuguesa ou em língua de sinais, fiquem à vontade. O Pedro, ele vai colocar uma mensagem no chat, o número do telefone, e você pode entrar em contato. Então, quero fazer também algumas perguntas com relação às crianças no ensino de Sign-Write. Primeiro, sabemos que já aprendeu a língua de sinais depois do Sign-Write ou o contrário. Pode, concomitante, aprender junto no Sign-Write a língua de sinais? E com relação ao estudo dentro do AE, na sala regular, como é que se dá esse estudo da escrita de sinais? Então, são duas perguntas, vocês duas podem responder neste exato momento. Então, é importante começar a trabalhar com as crianças, né? Não, principalmente no período da alfabetização. Então, a começar a ter contato com a escrita de sinais, né? Então, é importante se adquirir, né, se começar bem cedo esse processo, né, de ensino da escrita de sinais, concomitante com o português, que pertence ao nosso país, né, o Brasil. Então, exemplo de música, por exemplo. Currículo da Libras, como L1, né? Então, pode ser incluído no currículo, né, do ensino bilíngue, de toda a educação básica até superior, né? Então, a Débora trabalha junto comigo com esse foco, justamente, né, do ensino, né, do ensino fundamental. A Débora pode explicar melhor. Então, todos nós acreditamos que os surdos, né, crianças, né, eles precisam ter o contato com a escrita de sinais concomitante, né, juntamente com o português, né? Então, ter um contato incipiente, não, né? Eles vão adquirir, né, a língua de sinais mesmo em casa, né, vão absorver, né, o português. Então, quando chega na escola, é o momento, né, de se ter um ensino sistematizado de como se escrever, como concatenar as ideias. Então, é importante ter esse ensino simultaneamente da Libras, também do português, é claro, tem que ter contato. Então, ambos, né, esse é o momento ideal para se desenvolver a língua de sinais e também o português escrito. Tem que fazer um equilíbrio, né, a união desses dois, das duas línguas, porque a família tem que usar a língua de sinais, né, incentivar o uso da língua de sinais para facilitar a comunicação, é importante dentro da família, né, para não ter a necessidade de traduzir todo mundo também, né, então é preciso mostrar, ter um contato com a escrita de sinais, né. Então, por exemplo, mostrei para uma aluna, né, que o português junto com a escrita de sinais, né? Então, para a Daniele, né? Então, é a primeira vez, né, que ela teve contato com o sinal escrito, né? Depois, em português, ela foi adquirindo, né, e foi evoluindo nesse sentido. Professora Débora. O que a Mariana explicou realmente foi sobre essa questão do tempo com foco, justamente na questão do currículo da escrita de L1, e que é uma questão que eu sou responsável também, onde eu organizei tudo mais sobre essa questão até o nono ano, né? Então, nós temos o quê? Nós temos algumas estratégias de como funcionar esse ensino de Libras concomitante, isso é, ao mesmo tempo com a escrita de sinais, a partir do primeiro ano. Então, eu pensei em quê?
Em um grupo, por exemplo, um grupo de professores que estão lá, professores formados em pedagogia linguística que estão com foco de tradução, onde todos eles concordaram porque em a maioria das surdas eles chegaram em casa, por exemplo, e com Libras, nesse caso eles sabiam Libras, né? Para incentivar o uso de língua de sinais e de escrita de sinais também. Então, dentro da escola, nós temos os quadros, né, que são visuais, mas assim, e fora também da escola, também temos as brincadeiras, tudo mais pelo prático, tudo mais, alguns alunos visualizam, eles têm curiosidades distintas, tudo mais, então eles escrevem, mas pode também algum professor começar o que é a contação de história, tudo mais, através de histórias da literatura, tudo mais, e começar a colocar aquilo ali na vida do aluno e também a pesquisar a questão dos sinais também, concomitante junto com o aluno. Então, é algo que eu torço muito, porque é uma coisa assim que precisa acontecer. Assim, eu espero que seja algo concreto, eu acredito que é possível assim, fazer o uso dessas estratégias também através do professor para ficar um ensino de excelência para os alunos. Então, excelente explicação. Então, nós sabemos que às vezes o CERUAT é uma disciplina separada da língua de sinais, da Libras. Então, não é interessante separar essas disciplinas, é interessante unificar, juntá-las, para que o aluno surdo possa fazer essas relações. Então, em relação à pergunta do atendimento educacional especializado, né? Então, é importante ter o esforço, né? Nesse sentido, né? Do momento de utilizar a escrita de sinais, né? Então, todos nós pesquisadores, né? Queremos, né, a disciplina juntar, né, que a grade curricular, né, da disciplina da língua de sinais seja unificado com a escrita de sinais, né? Então, trabalhar, por exemplo, como é que trabalhar a configuração de mão, né, mostrar as fotos, então falta essa comunicação, né? Então, como é que as crianças vão, então é importante utilizar, né, em vez de apenas as imagens, também usar caneta e papel, né? Por exemplo, casa. Então, colocar a configuração, porta, brincadeiras, né? Então, evitar usar só a imagem, né? Então, é importante. Então, hoje aqui no Brasil, né? A gente está vendo a possibilidade de incluir isso dentro da... Isso me incomoda um pouco, né, de utilizar isso dentro do atendimento educacional especializado, porque reduz, né, a importância da escrita de sinais, né. Então, em relação à nova, que foi acrescentada a nova LDB, por exemplo, né, então, do ensino híbrido, ou ensino bilíngue, desculpe, da língua de sinais, então, é necessário, né, adicionar o currículo, né, o uso desse sistema. Então, com relação à LDB nova, o ensino bilíngue, a modalidade bilíngue. Então, nós sabemos que está na lei, correto? Então, esperamos que o Ministério da Educação publique, né, aprove. E nós ficamos nessa expectativa. Mas o que, sim, vocês acham? É importante ter o sign writing incluso nesta lei? Porque eu lembro que o Ministério da Educação, o MEC, ele incluiu a escrita de sinais, o sign writing, há um tempo atrás. Então... Ok, travou um pouco, mas pode continuar. Então, com relação ao sign writing. Então, nós não temos a palavra sign writing. Não temos. Então, nós sabemos que temos outros sistemas de escrita. O ELIS, o CEL, a visografia. A visografia.
Então, temos alguns sistemas, mas você acha interessante ter o SignRite nesta lei? Débora, quer complementar? Está me vendo? Ok. Então, a partir da inclusão, né, desse sistema, né, de escrita de sinais, é importante, porque é importante para os professores saber, né, divulgar esse conhecimento, né, para todos, né, da escrita de sinais, o uso na literatura, na educação básica, né, então é importante usar, ter publicações que usam a escrita de sinais, é importante incluir no currículo. Mas até agora não se foi uma questão que foi definida ainda, né? Então, acho importante, sim, se decidir qual o sistema que vai ser utilizado, né? Então, eu acredito que vai ser escolhido a divulgação da escrita de sinais, do SignRite, porque na minha experiência, né, outros sistemas não são incipientes. Então, é isso. Professora Débora? Então, eu também espero... A minha internet deu um probleminha. Eu não consegui visualizar a pergunta. Então, nós estávamos falando com relação ao Ministério da Educação, com relação ao documento, se você acha interessante colocar a palavra, o termo SignRite nos documentos como um sistema oficial, porque sabemos que tem outros sistemas de ensino, mas não tem a palavra SignRite. O que você acha? É interessante colocar essa palavra? Não? Sim. Comente. Eu lembro que antigamente, assim, o Chaves estava preocupado em colocar o nome e tudo mais sobre essa questão da palavra SignRite em Libras, mas acabou. E como ficou uma questão de uma expressão visual, tal, de leitura, como se fosse, é isso? Então, depois disso, a língua portuguesa com a palavra, ele veio complementar, que é para complementar a fala, assim como é para complementar a fala do ouvinte e tudo mais, a palavra escrita. Então, o que aconteceu? Hoje nós sabemos que é importante sim ter essa palavra, essa estrutura, esse nome, porque senão vai ficar muito confuso se não tiver esse sistema. Porque aqui no Brasil nós utilizamos quatro sistemas, então é tipo assim, não fica claro. Então precisa de uma palavra com a escrita de sinais, porque é o que mais utilizamos, porque assim vamos ter ciência e certeza de que é isso, se não queremos trabalhar com igualdade em todos os lugares, nas escolas, por exemplo, vamos escolher um sistema para se trabalhar, porque senão vai dar muita confusão. Uma escola escolhe uma coisa, outra escola escolhe outra, e daí a gente não começa. Aí, como vai fazer essa divulgação de Libras? Até o sistema vai ficar um pouco confuso, diferente. Então, precisamos de uma uniformidade com relação a isso, ao SignRite. Pode complementar, professor, antes do tempo. Então, em relação aos alunos, né? Então, a facilidade de surgir o sistema de escrita, né? Então, tem a dificuldade, né? Então, no passado até hoje, a gente vê esse progresso, né? Que os alunos usam mais o português para escrever, mas está mudando pouco a pouco, né? Então, se a gente vê o sistema SignRite, né? Substituído por um sistema mais simples na comunidade surda, né? Então a discussão, né, até hoje, né, do surgimento do sistema. Então é por isso que falta o conhecimento da comunidade surda em relação. Então é importante, né, que a comunidade surda aceite, né, e respeite a escolha e siga esse sistema, né? Em vez de surgir outros sistemas e também obrigar, né? Então, há essa discussão. Verdade. Então, por exemplo, o professor vai utilizar o SW, que é do inglês, vai traduzir, né? Então, a publicação já, né,
Mas aqui a gente não conhece, né? Então, até hoje, né? Então, vem surgindo, né, essa necessidade de se voltar para a escrita de sinais. Então, é por isso que é preciso, né, estar documentado, né, esse sistema. Então, é um uso de uso simples, né? Então, é discutível, mas o surgimento de sistemas diferentes, né, é indesejável, dificulta, né? Então, cada um dos detalhes, né, da expressão. Então, todos eles estão inclusos. Então, em comparação com o sistema com o de português, né? Então, o SignWriter, ele supera, né? Então, surgimento de outros sistemas, então não consegue absorver, né, se unir com esse sistema. Então, é impossível, né, expressar as várias expressões faciais, né? Então, ele é mais completo. Professora Débora, você quer complementar? Só lembrei de uma coisa, de um detalhe do SignWriter. Por quê? Porque o SignWriter, ele está muito amplo, ele tem um foco na escrita. Ele tem um foco, por exemplo, na música, um foco, por exemplo, no desenho, em vários aspectos na escrita também. Na escrita é a comunicação, que como um todo, que ele detalha, não, ele não detalha só a comunicação, mas ele tem o quê? Tem um sistema, o SignWriter, onde ele é amplo, onde ele agrega tudo. Sim, e podemos usar também o SignWriting associando a escrita a todos os meios de comunicação. Muito bom. Então, o Pedro, ele vai colocar agora uma pergunta. Sobre a escrita de sinais com relação à literatura surda. Como podemos usar essa escrita na divulgação das obras de literatura surda? A maioria das produções de literatura que são impressas com SignWriter tem o quê? São feitas através de computador, através de site e nesse site eles utilizam muito o quê? Eles utilizam algumas explicações, tudo mais, e tem as impressões que futuramente as tecnologias hoje esses sites, por exemplo, como seria possível a divulgação, como seria a divulgação do SignWriter através disso? Então, para colocar, para fazer essas impressões e essas divulgações através disso, através do WhatsApp, Instagram, e-mail e tudo mais, hoje seria um meio mais fácil, porque facilita através dos meios tecnológicos. Então, assim, não teria mais aquela preocupação de ter algo tão pesado. Então, nisso a gente vai chamar um grupo de pessoas para organizar tudo mais, e eles organizam e organizam fazendo assim, o contexto da literatura surda, fazendo a criação de materiais digitais através de dinâmica, contação de histórias, sinais também, e escrita de sinais. Tudo isso é agregado dentro do trabalho, entendeu? Então, assim, os professores e os alunos, eles pegam materiais e fazem comparações para fazer um incentivo dessa leitura da divulgação da literatura surda, que é muito utilizado hoje. Então, seria isso, porque combina com o quê? Para mostrar para as pessoas de fora também sobre a literatura surda. Então, é ver o uso dentro da escola. Então, já tem criado um Já. Instagram. Então, depois coloque o arroba para que a gente possa divulgar e conhecer mais sobre. Eu também estou muito interessado. Então, tem mais uma pergunta com relação ao MEC. Então, a pergunta está na tela.
Então, eu percebo que algumas pessoas ficam angustiadas com relação à lei, ao documento, à base legal, com relação à escrita de sinais. E nós ficamos nesse entrave ou não? Porque tem várias pessoas que estudam, grupos de estudo, grupos de trabalho que nós conversamos, falamos sobre, e alguns ficam um pouco que angustiados com relação a sign-write, não ter em bases legais, e algum entrave com relação a Em isso, ou a relação. falta de domínio das pessoas com relação a esse sistema? Sim, há uma discussão, né? Por exemplo, a pesquisadora Renato Leão, ele, na conclusão, né, do mestrado, teve essa discussão da linguística, né, em relação à legislação. Então, um aluno me perguntou. Porque é importante ter a ação, né, em relação a isso. Então, é importante divulgar, né, do trabalho da escrita de sinais, além do atendimento educacional especializado, também a letras libras. Então, já tem, né, na grade curricular, né, isso concretizado, né, mas então já consta, né, na já se aceitou, né, na academia, mas em relação à documentação, né, a responsabilidade de se tomar uma atitude, né, é compartilhada nesse momento. Então, por exemplo, na placa, nas ruas, por exemplo, de usar, já é possível, né, se aceitar, né, já se imprimir o currículo, né, com a Libras como L1, né, então já se aceitou, então é preciso aguardar, né, também não ficar dependente só de se esperar a aprovação da legislação. Então, a utilização já começou desde já no uso das disciplinas, né, então a aceitação já veio, então não adianta aguardar, né? Então é importante se discutir, né? Se cobrar, em relação a isso, mas não ficar só aguardando. Verdade, concordo, verdade. Principalmente para quê? Para que essa angústia, esse pessimismo, saia da gente. Porque, primeiramente, nós nos esforçamos, nós aceitamos, nós organizamos, nós temos interesses, nós utilizamos, nós nos movimentamos, até agora, conversamos também que precisamos o quê? Colocar. Não é só chamar tudo mais, não é só fazer alguns para guardar e imaginar, não. Mas é verdadeiramente para tirar essa angústia e tudo mais, e lembrarmos que é um começo. Libras conseguiu ser representado dentro do Brasil, e não foi assim, não só, foi só com o contato, mas Libras é importante para essa questão da expressão, tudo mais, da comunicação, tudo, da comunicação, e foi divulgando, foi crescendo, e hoje ela se tornou uma língua, assim, tem o seu desenvolvimento, é amparada por lei. Então, sign-write também precisa a mesma coisa. Então, é um começo. Então, somos nós que vamos lutar por essa demanda, tudo mais, até crescer, tudo mais, e expandir. Então, nossos estudos, nós somos responsáveis por disseminar esse conhecimento. Nós somos responsáveis por propagar Isso, e também prova. produzir materiais. Então, é muito interessante que a professora Mariane falou que já é muito utilizado no parque, algumas placas utilizadas em write, e nas disciplinas também são bastante utilizadas e propagadas esse conhecimento. E vocês duas explicaram com relação ao currículo do primeiro ao nono ano, já incluso o sign-write. O Ministério da Educação já está incluso no currículo o sign-write, só para esclarecer. Então, nosso grupo aqui,
Nosso grupo de pesquisa surgiu confiando, né, de ajudar esse conhecimento e do ensino bilíngue, né, para justamente isso, né, percorrer esse caminho, né. Nosso grupo tem 26, então estamos percorrendo esse caminho para desenvolver, para terminar o currículo, né. Então, do Conselho Nacional vai ser enviado para. Então, precisamos enviar para ver no futuro, né, as discussões em relação ao currículo. E o MEC também já discute essas possibilidades. O Ministério da Educação já está em processo, como está? Certo. Se nós. Por exemplo, os surdos, né, tiverem unidos, né, no uso da escrita de sinais, solicitarem, né, ao Conselho que se amplie a discussão, né. Então, primeiro, nós temos que enviar, né, a sugestão Então, tem que ser divulgado, né, o trabalho solicitado para que se inclua. Então, antes não podemos, né? Então é importante. Realmente é muito importante que nós todos possamos fazer isso, assim, porque, tipo assim, fazermos esse movimento, chamarmos as pessoas, mobilizarmos tudo mais, porque aí vai ser possível verdadeiramente fazer isso. Temos mais uma pergunta. Pedro irá colocar na tela a pergunta do Jason. Uma pergunta muito interessante. Então, o TCC pode ser escrito somente em signwriting? Essa é a pergunta. Sim, é possível. Por que não, né? Então, interessante que, por exemplo, lá na UF, se não me engano, o curso ele é livre. Então, você pode fazer todo o texto em signwriting, por exemplo, e lá, através da disciplina, o estágio, por exemplo, do ensino de letras livres também, você pode fazer toda a escrita através de signwriting e tudo mais, a gravação de vídeos, texto e tudo mais, ou, por exemplo, texto também em língua portuguesa, ou signwriting. Então, você pode escolher você pode fazer essas três opções no estágio, entendeu? Por quê? Foi isso que me avisaram. E assim, eu concordo que é possível, sim. Então, se tem essa possibilidade, né, os professores e alunos, eles querem signwriting, então eles fazem essa pergunta, fazem essa proposta para os alunos, eles aceitaram. Aí você pode fazer o TCC também, em signwriting. O professor sabe signwriting. Sim. É importante. Tem um TCC impresso de um surdo, uma dissertação, toda em signwriting. Professora Mariane? Sim, primeiro a impressão, né, desse TCC, também da tese, né, muitas, né, foram impressas, né, então está ampliando nesse sentido, né, é fácil, né, até para, é muito bom, positivo, né, o número desses trabalhos aumentar. É um caminho que estamos percorrendo, né, porque existe um planejamento, é importante se ter uma aceitação primeiro, né, provar que é importante ter esse trabalho, né. Então, um ano atrás, no trabalho de pós-graduação na Federal, foi perguntado se era possível fazer a tese de dissertação em Libras, né? E sim, então, as regras permitem, né, que seja feito em português ou em Libras, né? Pode ser escrito nos dois, não? Então, nós não queremos vídeo, queremos trabalho escrito, né?
Então, a escrita de sinais veio para ajudar nesse sentido, né? Do uso, né, das duas, ou português ou a Libras, na escrita de sinais, né? Então, é um progresso que a gente temos, né? Então, temos esse trabalho até hoje, né? Então, e muitos outros. Temos um problema com relação ao SendPoodle. SendPoodle, um aplicativo. Então, ele ainda não é tão fácil acesso. Às vezes é um pouco confuso. Então, é necessário atualizações para que ele seja um programa mais leve, de fácil acesso, que as pessoas possam compreender melhor e começar a disseminar. Em teses, dissertações e ademais trabalhos acadêmicos. Temos mais uma pergunta. A pergunta da Laís. Ela fala: mediante as limitações, como fomentar ações para o uso e aprendizado do SciWrite nas escolas, por exemplo? Então, nós sabemos com relação às escolas, a aceitação dos surdos. Então, hoje, nós somos profissionais responsáveis por essa disseminação, por esse aprendizado, por esse ensino. Então, como fomentar essas ações dentro da escola? Bom, primeiramente, é bom que o professor saber essa questão da Libras, ter fluência em Libras, saber SignRite e tudo mais, e saber utilizar as tecnologias. Isso seria um bom passo para se começar, porque o trabalho dessa disciplina, ela exige, porque ela exige que as tecnologias estejam associadas também, como, por exemplo, a gravação de vídeo, o uso de vídeos também na divulgação para o ensino, tudo para o ensino, como é que vai utilizar o computador, os recursos tecnológicos, assim, para se utilizar verdadeiramente a tecnologia através do campo linguístico. Então, o processo de tradução e interpretação também, ele já sabe também, mas ele precisa estar associado a SignRite através. E o curso de letras libras é que faz um incentivo, que onde capta o perfil desse profissional para as escolas. Então, hoje, assim, digamos, eles sabem como os professores também de pedagogia são professores que entendem de didática também, que podem ampliar esse leque também, eles sabem como utilizar a pedagogia. Então eles já sabem, então, dentro das escolas, para disseminar o ensino, sempre como profissionalização e desenvolvimento, que isso seria possível. Então, o professor tem essa responsabilidade de agregar tudo isso. Então, sim, há vários caminhos a se percorrer, né? Então, podemos utilizar ele nas escolas, né? Os alunos, né, que ingressarem, os professores, aconselhamento dos professores, incentivar o uso, né? Tem um aluno de mestrado que eu aconselhei a sempre ir nas escolas, né? Incentivar, né? Por exemplo, a Débora, né? Trabalho de mestrado comigo, eu aconselhei a visitar as escolas onde tem surdos aqui no Rio Grande do Sul, com o objetivo de incentivar, né? Então, hoje ampliou, né, a quantidade de alunos, mas alguns têm dificuldade devido à distância, né? Mas isso é importante, né? Então, pensar na. Os programas de pós-graduação, todos eles a trabalhar nesse sentido, nos cursos de letras libras, né, de ir nas escolas, né, no atendimento educacional especializado, divulgar esse conhecimento. Ótimo, maravilha. De fato, nós precisamos de verdade. Nós precisamos ter representantes. Nós somos profissionais, nós precisamos disseminar. Então, já aconteceu a interpretação dentro da escola, alguns alunos lê e todos lerem o mesmo texto, porém alguns alunos teria um pouco de dificuldade Aventura.
com a leitura? Os ouvintes é mais fácil, mas com os surdos é mais difícil. Então, quando morre por surdo, a gente escreve. Eu sentei com ele, fiz ali o sign language, e eles leram e compreenderam melhor. Então, no passado não tinha essa metodologia, essa escrita de sinais. Então, com o tempo, o aprendizado vai se disseminando, temos a certeza que vai ser propagado e o aprendizado dos surdos e a leitura vai ser melhor. Então, o surdo dele teve um aprendizado, uma evolução muito grande e é uma ferramenta de apoio para que eles possam continuar aprendendo e ser uma língua que propague esse conhecimento através da escrita de sinais. Temos também outra pergunta do professor Enilson. Professora Mariana, Mariane e Débora, o que vocês explicam em relação a algumas pessoas que pensam que o sign language é apenas descrição fonológica dos sinais? A resposta é não. Porque a fonologia parece o quê? A fonologia, ela tem um campo imagético maior nas pesquisas. Não, ela não tem só isso. Tem também escrita, tem escrita de sinais, até porque ela está relacionada à comunicação. Então, o quê? Eu posso imaginar que, às vezes, eu tenho um desejo de me expressar e eu posso me expressar com. Então, através desse leque, através da música, da dança, tipo assim, tem um leque de possibilidades. Dança, literatura, comunicação. Então, tudo isso está relacionado. E não foge do contexto. Escrita de sinais está interligada. Então, uma pergunta importante, né? Se o sistema de escrita de sinais, né, ele contempla ou não, né? Se tem esse foco no estudo geral, né, ou a simples fonética, né? Então, é uma comparação, por exemplo, no vídeo em Libras, né? Então, a gente, por vezes, perde os detalhes da configuração de mão, né? Então, na tradução, né, várias traduções diferentes. Então, eu gosto de experimentar, né? Por exemplo, no aluno hoje, né, junto, então, eu quero pesquisar, então, da fonética da língua de sinais, então, tem uma angústia em relação ao estudo da disciplina, né, não gostam tanto, né, desse estudo, né, dessa disciplina, né, dos termos, das palavras. No entanto, é importante, tipo, ajuda a compreensão, né, a dificuldade de sanar essas dificuldades. Então, hoje, eu respondo que é importante o ensino juntamente com o da escrita de sinais, né? Eu lembrei agora de uma pesquisa, agora, tipo uma tese. Que eu ajudei, onde eu percebi o quê? Que tinha escrita de sinais, verdadeiramente. Por quê? Porque eu achava que as palavras, que estava tudo detalhado lá, porque eu pensava que as palavras era só tinham a base e tudo mais, com foco no verbo, tudo mais, os verbos. E daí, com essa pesquisa, com esse corpus de sinais e tudo mais, eu fui juntando e eu, nossa, me enganei, tem muita coisa aí. Então, eu fiz o quê? Essas variações que eu não tinha percebido, estavam tudo interligadas às escritas de sinais. Então, a fonologia, ela é muito ampla, tudo, ela é muito ampla nesse sentido. Interessante. Revan tem uma pergunta.
Então, com relação à língua ágrafa, não tem escrita. Com relação ao surgimento do sign writing, mudou esta percepção? Então, né? Então, dos anos para cá, né? De 2000, né, para cá, que começou a surgir artigos, né? No livro sobre a linguagem, né? Então, começou a se escrever artigos, né, que obrigavam. Então, essa pergunta é antiga, né? De 2000 para cá, né? Então, está claro que a escrita, né, existe, né? Então, não é uma. Então, é um uso esporádico ainda, né, da comunidade surda, mas que não tem a necessidade de se utilizar a escrita, mas é importante se adquirir, né, e para fomentar, né, o uso, né, o desenvolvimento, né, em geral da linguagem, importante o uso da escrita. Também o ensino das crianças, né, o entendimento, né, diferente da escrita do português para Libras, completamente diferente, né? Então, concluindo, então é importante as crianças ter o contato com o sistema SignWriting para perceber, né, a diferença do português, que há uma separação, né? Então, desde o ensino infantil é importante, né, tá incluso o português e a Libras, mas não conhecem a escrita de sinais. Então é importante esse trabalho nesse sentido, né? De ver o sinal, entender, adquirir esse sinal e também o sinal na forma escrita, né? Então isso vai aumentar o vocabulário, né? Então é importante ter esse trabalho em conjunto, né? Das letras. Então, por exemplo, as letras simples, né, palavras simples, bola, oba, então, brincadeiras, então, o uso de Libras contextualizando, né, com o uso da língua de sinais, então, a aceitação nesse sentido. Essa pergunta foi muito interessante. Então, algumas pessoas falam que com o surgimento da escrita não mudou essa perspectiva, ou mudou, mas a comunidade, através da interação social, está ampliando seu conhecimento com relação a essa escrita de sinais. Com relação a essa perspectiva, é ágrafa, não tem escrita, já tem escrita em SignWriting, então os estudos estão avançando. Então, a comunidade surda, muitos já usam o SignWriting, muitos já interagem, já conversam, interagem sobre esse tema e também usando o SignWriting. E a minoria linguística não aceita ou não usa, então, são poucas pessoas. Então, hoje, mudou um pouco a perspectiva, alguns já mudou a sua perspectiva e alguns não. Alguns pensam que é só a língua visual, não tem escrita, e outros já pensam que o SignWriting é um sistema, sim, que consegue. No meu entender, falta o apoio nesse sentido para o sistema de escrita de sinais, né? Por exemplo, na família, na escola, os professores, né? Então falta valorizar, né, esse sistema, né, para que haja mais progresso nesse sentido, né? Então é muito particularizado, né? Então não há incentivo, né? Então se encara às vezes com o português sendo superior a Libras, né? Então até hoje tem essa dificuldade, inferioriza também o sistema de escrita de sinais, né? Então é importante mostrar esse assunto. Vocês, professoras, vocês acham que há alguma limitação entre a não aceitação do SignWriting?
Então, talvez alguns pensam que é muito pesado ser escrita. Diz que ficou bem traumatizado com este ensino, alguns não conseguem absorver esse conhecimento. Vocês acham que acontece esse tipo de situações mesmo? Sim, mas a gente sempre está aqui para apoiar na escola, para apoiar os alunos da escola. Porque acontece realmente, às vezes eles não quererem isso, mas é igual as disciplinas também, por exemplo, de matemática, que o aluno gosta e às vezes ele tem dificuldade, entendeu? Então há muita essa variação. Por exemplo, ele também pode não gostar de biologia, outros gostam de biologia, outros querem aprender e outros não. Então precisa o quê? Eles precisam aprender biologia de qualquer forma. Se for implantada, eles precisam aprender, mesmo não gostando. Mas assim, vai também do interesse. Então, também, Libras também. Tem alguns alunos surdos que não querem aprender Libras, porque eles são surdos. Então, assim, mas é importante fazer esse incentivo, entender esses alunos, esse incentivo. Do mesmo modo, a gente acha que é necessário também fazer esse incentivo para o ensino de aprendizagem de saídas e tudo mais. Então, com o passar do tempo, isso vai desenvolver. Então, precisa desse aprendizado também. Assim, eu posso falar que não quer, porque é diferente, tudo bem, mas também precisa sim. Então, o português, né, em geral, né, as pessoas talvez não gostem de escrever, né? Mas desde que nasceu a pessoa tem um contato, né? Então é obrigado a aprender a escrever o sinal. O português, desculpa. Então os ouvintes, não importa se ele quer ou não, ele vai aprender a escrever, né? Então é necessário raciocinar, né? Então, é inevitável, né? Então, esse treinamento, desde a infância, a pessoa vai aprender português, vai aprender a ler e escrever. Então, a gente pode ter um processo semelhante à escrita de sinais, mas, no entanto, ainda não tem, né? Então, é só uma comparação, por exemplo. Certo, muito obrigado, professoras. Então, temos aqui mais uma pergunta. Professora Olga, pergunta vai ser colocada na tela. Professora Olga Pella, e ela pergunta: há professoras que ensinam línguas estrangeiras, como inglês ou espanhol, tendo a escrita, tendo como escrita o sign-writing, a escrita de sinais? Bom, eu não conheço. Não conheço um professor, não conheço nenhum professor que ensina inglês, que ensina sign language ao mesmo tempo, ou ensina o inglês e depois ele passa a língua escrita como sign language. Mas eu lembro que tinha uma coisa, que alguns, por exemplo, alguns professores utilizam literatura, por exemplo, nos seus textos impressos só. Nesse caso, alguns professores têm contato com eles têm algum contato, eles pegam um capítulo de alguma história, eles fazem uma adaptação, uma tradução e colocam o sign-write, entendeu? Agora eu não lembro muito bem quem é, mas assim, houve esse caso já, tinha uma questão de uma adaptação para utilizar, mas eu não lembro realmente quem é a pessoa que fez isso, mas já aconteceu. Pergunta é um pouco confusa, né? Mas em relação ao uso da escrita de sinais em inglês, né? Não há uma concordância, né? Da escrita com o português, né? Então, o sign-write, né? Não se conecta com vários países, né? Então, por exemplo, a língua de sinais americana, né? Então há uma adaptação, tem a escrita deles, né? Então de outros idiomas, então se adapta ao sistema de escrita dos vários países, das várias línguas de sinais, né? Então, por exemplo, na literatura inglesa, né? Letras em inglês, então você tem as palavras, né? Não em português. Então você vai usar em inglês, né? Então qual o sentido, né, de se usar a escrita de sinais em outro idioma?
A vice-professora Olga perguntou com relação a dentro da escola. Um surdo vem para a escola estudar a disciplina de inglês ou a disciplina de espanhol. Então, com relação a essa tradução, Impossível, essa pode ser. adaptação ao SignRight. Se a SL, por exemplo, se o aluno ele tem um curso de inglês e o professor ele é um professor trilingue e tudo mais, inglês, aí ele sabe inglês, por exemplo, português, e aí às vezes ele sabe alguns sinais em Libras e às vezes alguns sinais em ASL também. Aí, aí ele pode colocar, fazer essa inclusão de escrita de sinais do SignRight nesse processo de aprendizado. Mas ele tem que saber, por exemplo, português também, para ter essa complementação língua de sinais também. Então, seria mais ou menos uns cinco línguas que ele teria que dominar. O inglês, aí vai para o SignRight e Libras, ASL, e fazer toda uma combinação de tudo isso. Porque no caso seria a língua dos Estados Unidos. Com relação a essa pergunta, eu lembrei é um livro de lendas maranhenses. É escrito em português e traduzido, adaptado para SignRight. E também para ASL. Português, o inglês e também o SignRight. Bom, isso seria bom para utilizar o inglês. O professor Rubens, um trabalho do professor Rubens. Ele fez essa tradução. Temos mais uma pergunta do Paulo ou a Jace. Paulo e Jace são casados. Eu não sei quem está fazendo a pergunta. Ele faz a pergunta: já tem algum projeto para colocar o SignRight nos cursos de Libras do básico ao avançado? Tem uma tese onde ela fala da tentativa, por exemplo, de fazer um curso de Libras básico e usar também SignRight ao mesmo tempo. Alguns alunos, eles responderam que tem algumas palavras, e tem alguns grupos que eu esqueci agora o sinal, tipo, como é mesmo, mas assim, são algumas palavras em SignRight que ele podem visualizar a letra. Então, podemos tentar. Alguns alunos do curso, eles conseguem ler e sinalizar ao mesmo tempo. Então, um começo nesse caso. Então, seria uma tentativa, talvez, de implementar também, através de colocar o princípio, porque é muito importante. Porque é certo também, assim, porque na Libras, porque seria algo positivo colocar Libras com SignRight junto para o aprendizado também, porque é igual a todos os cursos, por exemplo, o inglês tem a escrita em inglês, o ouvinte faz a aquisição da leitura, né, da audição, através do que ele está falando, do que o professor fala, depois ele vai lá e faz. Aí na Libras poderia ser a mesma coisa também, para fazer esse registro nesse caso também. Tem essa complementação, além dos sinais, também poderiam colocar línguas. Eu lembro, por exemplo, que tinha sinais assim, então precisa se desenvolver, então seria possível. Então, é importante, né, nos cursos, né, usar os dois, né, as duas línguas, né, para ajudar a divulgar, né, justamente isso, né, em geral. Então, é preciso ampliar, sim. Então, usar filmes, né. Então,
cada um dos alunos ouvintes, né, para adquirir, né, ingressar, né, no curso. É, tem aquele primeiro impacto, né, mas com os surdos é diferente, né. Então, os alunos, né, ouvintes, né, é importante ele ter o contato, né, com a escrita, fazer trabalho em single word, né, de maneira conjunta, né. Então, o curso de Libras pode, sim, é importante, né, se selecionar, não, selecionar sistemas, né. Então, por exemplo, principalmente focar na configuração de mão, né, então, se selecionar, fazer algum tipo de brincadeira, que a gente possa utilizar uma metodologia diferenciada, né, para interagir com os alunos ouvintes também, os surdos, né, fazer umas perguntas e respostas, né, usar expressões faciais, né, usar o básico, é bom usar essas metodologias. Então, obrigar os ouvintes a fazer apenas filmes não seria interessante. Então, liberar para se utilizar, né, ter essa experiência de usar a escrita, né, e progredir nesse sentido, né, segurança para os alunos novos. Então, de fato, não é impor, mas motivar e fomentar para que eles possam ter acesso concomitante com a língua de sinais, essa escrita, que sempre motivando e tendo a certeza que não é uma língua ágrafa. A aluna Silvia. Então, sabemos que a Silvia, ela é da escola bilíngue, já usa o sign writing. E nós, mais para frente, iremos convidar a professora da escola bilíngue. E ela vai palestrar junto aqui conosco. Iremos ter uma roda de conversa muito interessante. Vejamos no calendário um dia. Também o professor Fernando irá ter um dia muito especial de palestra. Mais uma pergunta. Pergunta na tela do Jason. Então, tem poucos materiais, muito difícil. Então, qual a dica que vocês podem ajudar com relação ao aprendizado do Sign-Write, quando há poucos meios voltados para o ensino dela? Então, às vezes realmente assim, é difícil, porque eu já tive experiência. Então, Não, pode começar, então. Pode explicar, então. Pode ficar à vontade. Então, como aprender o sign writing? Então, eu vou contar um pouquinho da minha experiência com relação a este livro que eu mostrei para você. Alguns filmes podemos sim ter essa tradução, alguns capítulos de livro, textos, vídeo em língua de sinais, também fazendo essa relação com o sign writing. O Jason, de fato, o sign writing não está tão divulgado, muitas pessoas não usam. Então, escrita de papel e caneta torna-se pouco mais trabalhoso. E com relação ao filme, pode-se fazer também uma relação. Pode-se fazer também uma adaptação. Então, eu já tive também uma experiência com o sign writing. A professora Mariane. Muito antigo. Foi uma adaptação do dos Estados Unidos. Essa escrita foi criada lá. E aqui no Brasil foi sendo também disseminado. Teve essa aquisição do conhecimento, divulgação no curso Letras Libras, com atividades, com materiais didáticos, para que possa disseminar este conhecimento nesse sistema.
Então, não temos tantos materiais. Então, não é fácil encontrar materiais com essa escrita. O Ricardo falou desse livro, né? Esse manual de escrita de sinais. É bem antigo, me recordo. Ano 2000, mais ou menos. Então... Creio que seja de 2006. Pra cá, 2006. Então, esse material, né? Esse manual para se aprender a escrita de sinais não tinha, né? Em Libras. Então, o Ricardo imprimiu, né? Para aprendizado junto, a Libra junto com o Single Write, né? Então, usar esse método, né? Diferente. Então, é preciso, né? Materiais focados, né? No ensino da língua, né? Então, há uma diferença, né? Da quantidade de materiais, né? Então, é preciso progredir nesse quesito. Outra coisa também que eu falei, assim, que os materiais para aprendizado de Sign and Write depois, como é que vamos fazer? Porque a gente fica com desejo, por exemplo, de minha mãe, por exemplo, uma escrita, para mandar uma mensagem. Ah, eu amo você, minha mãe, você é maravilhosa. Uma coisa simples, você quer enviar. Você faz uma escrita, entendeu? Para um amigo, por exemplo. Também, primeiramente, você escreve, você me quer angustiar. Ah, é muito difícil. Não, tenta fazer alguns sinais. E envia, eu amo você. Tenta fazer algumas frases simples e depois algum texto também, porque isso é uma prática também, você vai melhorando, você vai pesquisando, vai trabalhando em cima, e na hora, quando você vê, ó, você que nem a Mariana, quando você está coletando, assim, informação, já está escrevendo, já está fazendo sign write, entendeu? Então, vai ser algo natural, vai ser algo fácil, você vai conseguir, entendeu? Então, isso é assim, que nessas mensagens, quando eu mando mensagem para namorados, para a Mariana, tempo simples, né? Ah, tá tudo bem, certo. Depois começa a fazer uma escrita de frase, de textos, e depois algo mais profissional, porque seria tipo assim, um desejo de cada um, fica aí a critério. Eu lembro que quando eu fui estudar na UFSC, eu entrei na sala da professora Mariane, eu vi ela com o computador, fazendo umas pesquisas, escrevendo o signwriting, e eu vi, achei muito interessante essa escrita. É verdade. Muito bom, muito legal. Então, já é quase 8h30, queremos agradecer imensamente a professora Mariane, a professora Débora, por terem aceitado esse convite nesta roda de conversa falando sobre o signwriting, e é muito importante aproveitarmos essa oportunidade, é muito aprendizado, enriquecedor, queremos agradecer imensamente pelo aprendizado. Alguns alunos não conseguiram visualizar, acompanhar. E temos duas turmas, a de terça e a de quarta. Alguns alunos não podem ir na quarta, porque trabalham, estão ocupados. E alguns alunos também não podem ir na terça, porque estão na turma de quarta. Então, esperamos vocês em outra oportunidade, um outro momento de roda de conversa. Então, muito obrigado, professoras. Eu que agradeço. Professora Mariane, professora Débora. Obrigado. Muito obrigado a todos. E peço também que vocês assim que encerrar possamos ficar um pouquinho mais para conversarmos. E muito obrigado a todos vocês que assistiram a live. Obrigado ao intérprete de Libras, o Juan, ao Jonathan e também ao Antônio. Muito obrigado a vocês pela interpretação, pelo apoio, pela ajuda. E também ao Pedro, suporte técnico, estava aí nos bastidores. E também a Linda, também estava assessorando, vendo ali as perguntas que vocês fizeram pelo YouTube. Então, muito obrigado e boa noite a todos. Tchau, tchau e até a próxima. Tchau.